bom dia, boa tarde, boa noite. É isso aí. Estou aqui de novo, professor Thiago, para falar sobre um pouquinho da história das danças urbanas. Danças de rua, onde surgiram e o porquê surgiram. Elas surgiram nos Estados Unidos, certo? No ano de 1929, por conta de uma revolução que teve, onde os músicos, dançarinos, pessoas que trabalhavam nos bares, nos lugares onde tinham um ambiente de dança, tiveram que parar, foram expulsos desses lugares e esses lugares foram fechados. Então o que eles fizeram? Foram para as ruas. Daí então o nome danças urbanas, dança de rua, street dance. Por conta de que esses profissionais tiveram que migrar de um lugar que eram os bares, as casas noturnas, as danceterias, para as ruas, aonde eles passaram a produzir e mostrar o seu trabalho. O que aconteceu foi que isso foi se desenvolvendo e em outros anos outras pessoas vieram com novas vertentes, com novas ideias, com novas modalidades de dança e fizeram tudo o que tem hoje. E a cada dia se cria mais, tem mais movimentações, tem mais estilos surgindo e eu, professor Thiago Souza, estarei aqui para, neste ano também, passar um pouquinho de cada conteúdo. Estamos ali com a coreografia do Chega de Ausência, do Rolê da Consciência, passando por vários também trechinhos de estilos que a gente vai acabar aprendendo durante o nosso ano de dança. Ok? Eu vou ficando por aqui e eu quero que vocês daqui a pouco pratiquem essa próxima aula que está vindo aí com a coreografia, né? Sobre. Tá de brincadeira, Thiago. E de novo, pano. Não. Como é que é? Faz pra ouvir. Não. De novo. Estarei aqui com vocês para dar sequência na nossa coreografia. Fechou? Então vem comigo em 3, 2, 1, 0.